Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Eu quero roubar. Não, você tá tentando roubar a lojinha do Apá? Quem é a pá? Apá, ele tá tentando roubar sua lojinha aqui. Eu tô. É Não, dele essa lojinha? é dele, pô. Ele comprou o que quiser. Mano, então beleza. Agora já tá tudo certo, já dá pra roubar. Pô, tentando roubar a lojinha do Apá aí, tá louca? Caraca, vocês estão plantando maconha aqui no meio da rua, pô? É, você tem que entender o bagulho. Isso aqui é pra mijar, pô. Tira o. Ih, rapaz. Mano, se você plantar escondido, todo mundo vai procurar. No lugar óbvio, ninguém vai procurar, mano. Exato. Mano, agora a gente precisa do contato da munição, né? Você escutou o plano aí ou da rádio? Meu Deus do céu. Não, Misericórdia, mano. tava funcionando normal, pô. É, pô, eu tava escutando tudo. Mano, tá. Nós vamos Bom, roubar. escutar, eu tava escutando, pô. Agora falar que eu não tava conseguindo, Mas agora já tá, né? entendeu? Já tá. Agora sim. Então, beleza, a gente vai roubar uma loja. A gente precisa de 5 armas e pelo menos 15 munições cada. Quem que vai conseguir essas munições pra nós aí, Roberto? Então, mano. O mano aqui me ligou, falou que tinha 20. Eu tenho 5. Eu tenho 6. 26. Aí, ó. Tá quase lá já. Não, que quase lá, mano. 26 não dá nem pra dois, Você velho. tem que entender que é muito difícil achar munição, muito mesmo. E quando acha, os caras querem vender 10 por 20 mil, pô. Não é possível, mano. Esse Giga. marketplace aqui não Salve, tem nada, não. Giga. Ah, tem munição pra vender aí? Pô, se você arrumar pra mim assim o máximo que você conseguir, o mais rápido possível, eu tô com um pacote pra pagar isso aí, mano. Pacote assim também, né? Quanto você consegue aí pra nós? Tem De cena boa, de valeu. culhão. Ele só parou de falar do nada. Vou ligar pra outro cara aqui. Tô tentando procurar Deep Web no meu celular, mas eu não acho, mano. Será que eu tenho que É, baixar? você tem que ir lá no App Store e baixar. Nossa, agora tá todo mundo ligando. Como que é o nome do Dark Chat mesmo? Ilegal. Alô, Cara, Matal? eu se eu fosse polícia eu ia conseguir, velho. Alô, Matal? Matal, deixa eu te falar, tem munição pra vender aí? Mano, sabe quem tem? Pra hoje? Pra agora? Ah, não, eu tô precisando de munição, mano. Suave, então. Se você souber quem tiver aí, fala que eu tô vendo. Eu tô comprando 10 por 50 mil. É, aí se tiver, se souber quem tem aí, só dá um salve. Não, 10 por 50 mil. É isso mesmo que eu estou. É 10 por 50 mil. 10 munição por 50 mil? Que isso, mano? Você é louco, velho? Não, Como que. droga eu já tenho aqui. Pode vir buscar. Tá comigo na mão já. A senha aqui. Encontra eu no HP. Tá. Vem, eu tô indo pro HP lá. Você me encontra. E se você tiver 10 munição e 50 mil, valeu. É, não é que eu vou pagar 50 mil. É porque se ele aparecer com 10, eu falo, pô, mano, já consegui as 10 por 50 mil. Eu pago 10 mil nessa aí agora. Ah, mano, Bora. você tá achando que isso aí vai funcionar pra quem, velho? Sempre funcionou. Nós temos que ir pro HP e Como pegar as assim? É armas só ir lá na buscar ele? garagem. Não, só ir para HP e buscar as armas na garagem. Ele não tem munição. Arranjei as munições. Sério? Pede a Loki aí já então. Calma, é só 10. Nossa, mano, que porra. Salve. O mano aqui acabou de me vender 10 por 50 mil. Agora só vou precisar de mais 10, mano. Mano, como que a cidade não tem munição Tem de mais 10? HK, velho? Então, nessas 10 aí eu dou 10 mil. É porque eu só precisava de 10. Aí como eu já consegui comprar as 10 aqui, essas aí é 10 mil, fechou? Vamos fazer assim, eu troco na 100 maconha. Fechou? Encontra eu lá no HP. Aí, consegui mais 10. Caralho, Aí não dá maçô. certo. Vambora, abre esse carro aí, velho. Vambora, mano. Não, Cadê o eu. Pipo? Dormiu? Vambora! Vambora! Roubar! Aprendi com o Pablo Nassau, mano. Bora, Pipo! O cara foi cagar, velho.
Tá bem, meu parceiro? Quando você fala assim, você fala apá uma vez ou duas vezes, ou não, duas vezes, como é que é? Apá sim. Alô, ba. Salve. Abu não. Alô. Apajô tá não, mano. Yo, bro! Fala aí, Little Conde. Onde é que você tá, man? A gente não vai trocar sincera nunca, né, man? Irmão, tá bem, minha vida bala? Ficou um pouco agitada. Você tem bala aí, Little Conde? Ah, não. Irmão, agora! Eu tô com ferro na mão. Ele falou tudo. Que tem aqui, ó. Mas tu tem munição pra vender? E... Fechou. Ah, acho que eu tenho algumas. Não, a bala já... Vê aí pra mim e me fala que a gente tá querendo, velho. Tá, papo de quantas munição você quer? Mano, se tiver entre uma e 10, já tá ótimo. Aí, que é jogador. Ser, louco. E ah, te faço 15, mano, na humilde. Oi, amigo, tudo bom? Você é feito, manda lá que nós busca. Já é, bro. Valeu. Consegui mais 15, mano. Amém. Salve, como é? Tô, tranquilo? E how, tudo bom? Você? Vocês que atenderam uma chamada aí? Aham. Nossa, é mesmo, policial, faz a boa pra gente aí, velho. Aquele moço ali, ô moço, você tá vendendo logo aí, moço? Aí, tava escutando a musiquinha aqui, fera! Olha lá, ele vai fugir. Meu Deus, ele vai vir em mim em vez de vir no outro. É no outro, de trás. É, ele foi esse aqui? Já. No carro cinza lá, ele vai fugir, ó. Você plantou maconha, maconheiro, safado você, balado. Eles estão falando, olha o tanto de gente falando. Nossa, que foi você? Foi ele. Foi ele. Vamos sair fora aí que eu tô com 150 maconha aqui, rapá. Os meninos tá com pacote. Eu sabia, eu sabia, mano. Tipo assim, eu sabia que aquele cara tinha chamado a polícia, porque ele ficou com o celular um tempão. Você chamou a polícia mesmo? É, eu meti o carro, o policial, falei, policial, foi você que atendeu o meu chamado? Ele foi você que fez? Sabia, pô. Olha aí, mano. Cara maldoso, velho. Parou só pra encher nosso saco, velho. X-novar os outros. Vai lá no HP lá pra todo mundo ficar 100% de saúde. Pegar já essa munição. Você falou com o Lil aí? Você tá pensando o quê? Agora que eu tô casado, eu tô por fora do rolê. Ah, não. Só pode ser um pesadelo. Não é possível não, meu irmão. Ô, Levi, você falou com o Lil? Tava escutando a musiquinha aqui top, tá? Caralho, valeu. É mole. Fim de semana, você vai ficar em... Mano, o Lil não tá no outro carro, velho? Ô, Lil, tá na rádio aí, né? Pera. Tô conversando aqui com a Pu aqui. Não é a Pu, mano, é a Pá, velho. Pá, tô conversando com a Pá aqui. É Lil, Lil. Mano, o Lil tem munição, ô, Levi. Então, falei com ele, eu vou buscar, pô. Ah, tá. Pega a arma dele também. Você não tem as armas? É, mas porque entrou um a mais, né? Você tem tudo limitado também, hein, Roberto? Mano, tinha agora, tudo... se a gente perder, pensa aí o prejuízo. O prejuízo relaxa, já vai começar, né? Porque a loja não paga o que a gente tem, paga? Não paga, paga não. Dá 20, 30 mil sujos. Pelo amor de Deus. A não ser que nós nade pra Detroit e ganhe em dólar. Será, velho? Vamos apresentar pros caras Detroit? Ia ser a boa, né? Porque lá, tipo, até nós não conhece, né? Nossa, mano, então fechou, pode ser, velho. Vamos roubar em Detroit. Nós só tem que ficar pronto aqui. Vambora. Detroit é pica, filho! Mas como é que funciona? A gente não tem documento lá pra roubar. Nem precisa de documento pra roubar, a gente já tá roubando, né? Mas é bandido, né? Agora precisa de documentação pra roubar? É, você tem um ponto. Então, seu polícia, aqui sou eu. E eu vim roubar. É perto. HP, rapaz. O time que o policial respondeu. Era mesmo. Aí, ó, tá vendo? Falei que o tempo vai levando vocês ao entendimento. Ele falou a paz e vocês já entenderam o que ele perguntou. Perguntou onde nós tá. Hospital, Raul. Não, pô. Tranca aí, já vou pegar tratamento. Tô me precisando. Oi, amigo, sai da frente. Opa, licença aqui, hein, ô, da veterinária. Que isso, meu querido? Foi mal, médico. E aí, doutor, tá rolando um atendimento aí, velho? Tá sim, meu querido. A gente saiu de um assalto ali, acabei tomando um tiro, velho.
Rapaz, tô zoando, tô zoando. Geralmente tem oficial, né? Aqui, tá? Foi só piadinha. É. Ah, entendi. O senhor gosta de contar as piadinhas, né? Exato. Levi Lanick, 22 anos, solteiro, sem alergia a nada, doutor. Que é isso, o homem é ligeiro, tá? Tá ligado. Vem cá, meu querido, o senhor tá sentindo onde? Ah, só aqui na, no é de preto, já foi atendido? Ah, no peito? Pronto, eu vou dar uma olhadinha aqui. Fechou, vou passar que combo, cara, que a gente tá só cuidando da saúde, a gente não tá com comida aqui não. Perfeito, Ah, tá. Começou a piscar. Aí, meu querido, passei um gelãozinho aí no teu peito. Valeu, hein, doutor. Se tiver melhor, só levantar aí, tá bom, meu querido? Valeu, valeu. Precisando aqui, Rogério aqui na voz. Tamo junto aí. Só força. Valeu, meu querido. Caraca, ô, cadê vocês aqui pra pegar o tratamento, tá mano? Que eu tô atendendo, Mavi. Fala meu nome direito. Caralho, arrepiei inteiro. Quer namorar comigo, Mavi? Tá bom. Ei, rapaz, tu respeita a minha mãe. Ih, caralho, achei que era namorado já. Ai, eu levi. Ah, tem que tomar dois tapas dentro da cara. Caralho, eu gosto, hein? Pode dar. Ah, mano, minha tela. Eu tá vou te bater mesmo, você sabe por quê, né? Não, bate não, tô brincando. Tô pegando tratamento tranquilo aqui. Por que você tá tão machucado? Ah, sabe como é que é, né? Não, o que você fez? Na virilha, calma aí que nem te conto, velho, nem te conto. Conta. Tá, causando confusão, né, pra poder ganhar a vida, acaba que a gente tropeça nas coisas, né? Dá uma moral aqui, fazer uma massagem tropeça. E aí caí, amigão, mas dessa vez eu caí no seu papinho, como é que funciona? Repara que eu tô deitado na maca aqui que você tá. Como assim? Machuquei, caí no seu papo, machuquei, pô. Nossa. Ah, tá entendendo. Isso porque você nem me responde, né? Foi mal. Eu posso explicar. Tô começando a entrar pro ramo do serviço. E aí acaba que a rotina fica um pouco puxada, né? Muito trabalho. Entendi. Você sempre pode explicar, né? Até a Maitê. Então, a Maitê eu já te expliquei, né? Eu tava naquele dia atrás de umas coisas ilegais, não sabia que você tinha entrado pro policial, pro HP e acabei, né? Acabei te chamando pelo nome da pessoa tá que melhorando. Eu tava querendo comprar o produto, mas não que eu te confundi com outra pessoa, entendeu? Porque eu tava com memória não, fotográfica. Você confundiu, você confundiu. Você tá dessa marca aqui, tá? Foi mal. Feio isso aí, tá? Mas eu me expliquei, né? Você sabe que se eu tivesse, tipo assim, largado, falado, ah, mano, eu já errei, ela deve tá puto, vou nem me explicar, ia ser pior. Eu me expliquei e falei, pô, aconteceu isso. Se tu tiver melhor, tu levanta aí, já entendi. Vai tá bom. Entendi. Tá melhorando aí? Tô melhorando. Tô 90%. Então tá. Então tá bom. Qualquer coisa pode te chamar, viu? Beleza. Qualquer coisa mesmo? Qualquer coisa. Eita. Beijo, Levi. Um beijo. Beijo. Ô, amigão, doutora. Não sei se você tá reparando, mas eu tô aqui na maca, pisca tá? Que tá minha tela! Não foi atendida, não? Não, eu fui, doutor. Esse cara aqui que tá deitado na minha maca aqui, eu aqui. Rapaziada, todos com tratamento full, porque doutora, estamos partindo para uma aventura muito foda. Esse cara pode deitar na outra maca. Vem cá, bora. Tratamento concluído, ele falou que tá pronto. Calma aí, filho. Calma aí. Mano, eu preciso de tratamento aqui no vermelhinho. Tem muito tempo que ele entrou, mano. Entrei, maioria do tempo foi pra configurar a parada dos caras e depois agora só esperando. Alguém tem água aí? Oh! E aí, madame, qual que é a boa? Aqui é o Levi? Eu mesmo. Nossa, mano, tava sumido. Mano, então, o que acontece? Comecei a trabalhar, e aí, eu não sei se eu te explico isso, mas não tá pagando, tá ligado? Aí fico o dia inteiro no mesmo ciclo vicioso, e aí tá foda. Como é que você tá? Nossa, entra nos carros, entra nos carros. Tô bem. O que você tá arrumando? Ah, fazendo os trabalhos aí também. Tá fazendo o quê? Fazendo rotinha de medicamento. Tá certo. Detroit. Mas tá pagando? Eu acho que eu vou pra Detroit hoje também. Tá pagando. Opa, moça, bora, entra no carro, Levi. Levi, entra no carro. Sair depois, hein, só eu e tu. Levi, Roberto. Pode fazer o bagulho ali pra mim, não? Rapaz, o povo daqui é gado, hein. Mano, por que você mandou embora, velho? Tava, tipo assim, conseguindo não, conhecer a mula do cabelo verde lá, passou a lockpick no carro dele mesmo. Olha o tanto de policial que veio ali. Ah, não é possível, não. Os policiais já veio em mim perguntando quem que foi, pô. Atenção na rádio. Aparentemente, algum lerdo passou a lockpick no próprio carro, tá cheio de polícia no hospital. Não assumam que foi vocês nunca. Tá, eu tô com 10 mônios aqui. Cadê o Leo?
O Liu nem mandou localização. Será que o Liu falou que tinha pra não falar que não tinha, pra depois falar que não tinha? Não, ele tinha, porque eu passei pra ele aquele dia uma... Cadê você, mano? Ah, ele tá procurando a gente lá, velho. Nossa, tá... Lá tava de falar aí onde que ele tá. Mano, por que que você tá indo longe? Os caras não precisam da carona, velho. Eu vou pegar as armas aqui. Dá a gente tá terminando de pegar as armas aqui do lado do hospital e estamos voltando aí. Vou ficar aqui, que aqui eu fico longe de todo mundo. E a água e o hambúrguer. Meu irmão, peraí, você tá achando que a gente é restaurante, velho? Oxi, quem manda aqui só tem que me respeitar, pega logo a merda da água e o hambúrguer e me dá. Fica esperando, fica esperando, fica esperando aí. Daqui a pouco deve estar chegando. Obrigado. Manda ele tomar no rabo aí, rapá. Puta que pariu, mano. Ai, mano, esses caras não dá, véi. Só é pra lá mesmo, né? É. Pô, mano, essa tela só pisca no GTA. Que ódio, velho. Chegamos, cadê vocês? Ué, tô aqui. Chegou aonde? Tá, já estamos com quantas armas aí, ô? Duas. Desculpa, hein, princesa. Uma tá com o Leo, três. E eu vou pegar as outras agora com a Babi. Foi mal. Ô, Babi, eu preciso daquela arma. Mano, o Liu não tá nem me respondendo, velho. Nossa, que ruim. Quem é Liu? Liu Conde. Você tá aqui na cidade? É um dos MC mais famosos de toda a cidade, mano. Tá, ele me para encontra, tudo me, dá essa entendi. E nós vai pra Detroit daqui a pouco. Aí você me entrega que tá em Detroit. Você tá na praça? Eu quero trocar tiro, vamos. Mano, a gente tá, precisa... Encontra a gente tamo lá na porta do praça. Hospital. Cadê seu carro, Liro? Na garagem. Meu carro tá aí, lá fora, filho. Tá, um dia esteve aqui fora, seu carro. Mano, eu acho que você foi roubado mesmo, velho. Foi roubado? Eu vou matar quem pegou meu carro, meu filho. Quem que pegou seu carro? Não sei quem pegou, irmão. Se passaram a mão no meu carro, ferrou. Doente. Puta merda, mano. O cara conseguiu ser roubado. Você trancou seu carro antes de sair, velho? Ou certeza, na hora que você passou a lockpick, você pelo menos percebeu se você não abriu seu carro pra algum bandido? Não, tô com ele. Tá bom, tá sem carro, vem aqui. Tá sem carro, mano. Bora, tá sem carro, entra no carro. Mano, o cara conseguiu perder dois carros em menos de 20 minutos, mano. Entra no porta-mala aí. Tem como entrar no porta-mala? Tem não. Puta merda, velho. Aí não, pô, não é possível, vou cara. Vou passar lockpick nesse carro aqui. Não, passa aqui não, a Babi tá ali, ó. Ela me leva. Tá, então vambora. Vai lá pra garagem da praça lá. Me encontra lá. Marcha. Marca. Reto, direita. Tá marcado. Você quer meu carro, viado? Você tem que ficar ajudando meu carro, pô. Mano, você trancou seu carro e foi pra lá pra dentro? Mano, será que o cara que passou o lockpick não foi o bandido no seu carro, velho? Acho que foi, viado. Será que se eu chamar meu carro lá pra garagem, o carro volta? Você vai chamar ele como? Carro... Mano, o que que esse cara tá apontando? É, mudança de plano. Senhora. Ah, mas tá lá onde que a gente tava naquela lojinha. Olha aí, mano. Meu amigo.
Tá indo errado na localização aí. Levi, tá escutando? Pose. Tá. Eu tô indo lá buscar uma com a Babi, tá ali no norte. Caraca, tenta ligar pro Deus, muito, pega véio. Com ele a munição e a... tá com ele. O Leo tá no hospital, Levi. A Babi acabou de falar. Então, tô pera, chegando pera. Aqui pra pegar com ele agora. Pega a munição. Eu acho que tem 6 munição e uma HK. E eu tô indo 6? Aí é foda, velho. Cadê ele? Aqui dentro? Mano, não sei não. Cuidado com o carro aí. Tá com os caras. Estourou até minha chinela. É o reg aqui, meu mano. É um reg. Queda foi feia, man. Serious. Fala, Leo. Yo, bro! Tá com a parada aí? Tô, man. Aí, deixa só o ativo. Médico passar uma pomada no Leo ou não? Relaxou, relaxou. É nóis, man. Como é que você tá, bro? E a life, vou man? Aplicar a medicação, mano, tô daquele jeito, de repouso um pouquinho. Tô com estresse, mano. Você tá maluco hoje, né? Tô, velho. Tô hoje, ontem, todos os dias, né? É, percebi, man. Meu qualquer filho, coisa porra, dá um salve, né? Pode pá. Terminar aqui, eu vou... Deixa eu passar a parada. Aí, Leo, prontinho. Assim que você terminar, você tá liberado, joia? Yeah, man, sir. Valeu, doutor. Valeu, doutor. Eu tô tentando vender os negócios, meu filho. Mas e aí, man? Fala pra mim. O que você vai fazer, hein? Eu vou roubar uma loja, mano. Pode falar baixinho. Tô falando baixo, eu acho. Roubar uma loja, tá ligado? Meter a peça. Louco, dormiu na cara do... Terminei. Caramba! Mas vocês têm já, né? As paradas. Só tá tudo. Precisando do... Só disso aí. Bora, Dark Pack. Bora. Vamos aí tu, pô. Então, marreu. Seja pra atendido, moço. Se tivesse precisando, eu tô fortemente armado aqui, né? Rapaz, eu chutei a pedra de calça, estourou até minha chinela, velho. Que isso, cara? Tu tá bem não, mano? Montou uma equipe nova, foi? Moço, você de azul quer atendimento ou não? Quero não, precisa. Tô só terminando de pegar a parada com o amigo aqui, ó. Ah tá, então tá bom. Relaxa, gente. É só caindo de cara no chão, meu filho, daí dá ali toda vez desmaiando. Prazer, moço. É complicado, moço. Eita. Tu vai aguentar, mano. Já volto. Tô machucando muito o joelho esquerdo. Eita, direito. Fazendo o que por aí? Tá muito só trabalhando. Hoje. É, né? Agora o hospital é bem cheio, né? Fora o trabalho, vamos fazer alguma coisa junto quando? Não sei, marca aí. Pode me passar seu número? Claro. Tá com 22, mano. O posto tá velho. O posto tá velho, meu filho. Eu não vou estar conseguindo agora, mas a Mavi consegue. Aqui, ó. Peraí, só um segundo. Oba, alguém pra me atender aqui. Mandei aí, ó. Ô, doutor. Tô passando mal, doutor. Tu tá no jeito. Manda mensagem aí, Cleiton. Daqui a pouco a gente encontra num jeito melhor. Abre o celular, isso não tem como te mandar o fone, né? Aí. Novinho é eu, meu filho. Lá, 18 anos. Pode estar nessa aqui. Oi, Capem. É. Agora eu já tô do seu lado, né? Deixa eu ver aqui. Deu bom. Manda aí, Leo. Tô partindo, hein? É, já acabou. Já, mano. Tem como mandar daqui, será? Tem, claro. 16/2/2006, meu filho. Que eu sou. Fora. Tu é de quanto tempo, tu? Meu irmão, parece que eu tô com 3 filhos. Eu tava de 5, vou te falar a verdade. Parece que eu tô com 3 filhos. O dia inteiro! E tu é de que tempo foi? Chegou aí? É. Chegou sim. Pra mim, eu tô sem. Tu tem trabuco também ou não? Obrigado. E como o diabo é 18 anos, que tu tá assim 18 anos? Eu vou te recuperar, mano. Daqui a pouco, pra confiar. Que diabo é isso? Já estamos com os contatos. Entendi, mano. Toma aí. Mano, Leo, você me fortaleceu, irmão. Daqui a pouco. Read the prepapo! Tamo junto. É nóis. É nóis, bro. Consegui a parada, tô voltando. Cheiro de amor da minha vida. Ai, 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 isso, irmão. Combo aí, ó. Combo. De azul, combo. Combo. Vem aqui. Combo. Vem aqui que tem um cara aqui que tá passando fome, velho. Chega aí. Que porra de passando fome, meu tio? Oi. Aqui, cara, caviar. Como é que é, Levi? Opa, falei em voz alta? Cadê? Como é que é? Eu falei muito em voz alta? Cheguei. Ô, que doutora, não entendi nada. É que eu tava sentindo o cheiro de água. Para, meu querido. Ah, é? Cadê mesmo? Arruma como apresentar o meu lado, peixe. Vai que é coincidência, né? Pessoal, ó, vamos fazer um leilão. Tá bom, Levi, tá bom então. Eu tô vendendo uma linguiça e dois ovos. Fechou. Quem vai querer? Ô, esse cara aqui, mano, passa pra esse cara aqui que vai desmaiar, por favor. Essa qual é a doideira, cara? Não, ela vai ter que desmaiar, porque eu também tô querendo. É leilão? Puta merda, vamos lá comprar. Quem que tá vendendo?
Mano, vamos lá comprar o Kumba, pelo amor de Deus, só tem maluco nesse hospital, velho. Mano, deixa um pra trás, deixa um pra trás. Bora, Pipo. Moleque, tô trabucado já. 15 balas. Será que 15 balas a gente consegue ganhar uma loja, mano? Caraca, se cega aí. Bora. Toca pro... pra alguma loja aí pra nós comprar uns combos, papá. Levi, você tá com uma, né? Tô com uma e 15 balas. Tá, tô com 3 e... 21 bala. 3 e 21 bala. Mano, então, você não tinha pelo menos 4? Tá, a outra tá em Detroit, guardada na van. Ah, então perfeito. Compra o combo aqui, meu amigo. Tranca o carro. Influencia, paga mais. Mano, eu acho que se a gente conseguir mais 10 munição, é o suficiente, mano. Será, velho? Vai ter que ser na risca, hein? Vai. O total a gente tem 21, você tá com 15? 15 bala. 15, 21, 30, 36, pô. Se conseguir mais 10, tá 40... É, não, calma aí, vai precisar pelo menos mais 20. Mano, você tá querendo dizer que papo de 6 bala pra alguma pessoa é foda, velho. Mano, se tiver pelo menos 60 bala, é 2 cartuchos, mano. É 6, 2 cartuchos. Mano, eu tô achando que ninguém aqui tem essa bala toda no pente pra gastar só 6 bala não, tá ligado? Acho que vai dar uma pinada, não vai não? Você tem direito de pinar 6, as outras 6. Tá, quem mais pode ter bala e arma? Então, tô procurando na Jeep aqui, nada. Quem que falta, mano? E o Pipo? O Pipo meteu o pé, cadê o Pipo? Você largou a galera, não, galera? O que acontece? Paquetá, o Hendrick, não é sempre que os caras podem colar, tá ligado? Aí hoje eu tô andando com os caras. Que eles estão de folga. Bora. Depois, quando voltar a rotina normal, continuaremos aqui, né, mano? Continuaremos aqui, madrugando. Ah, então aqui a gente. Eu só dá um desconto. Tá. São fases. Momentos. Mano, eu acho que assim. Ou a gente vai desse jeito aqui, ou a gente ainda consegue mais uma. Eu já consigo passar essa que eu tô aqui pra alguém. Tá, então vamos ver aí. Sai perguntando quem você vê aí se tem munição pra vender. Tentar pegar pelo menos mais 10. Pelo amor de Deus, mano, como é difícil ter um contato nessa cidade, meu mano. Tá difícil. Tudo isso pra tomar 2 tecos na cabeça. Tudo isso pra tomar só uma e cair. Mas quem tá faltando? Não entendi. A gente já tem as armas, só falta bala, mano. Tá com pouca bala. Quantos pra cada um? Ah, tá com papo de 10 pra cada. 10 não dá? Vocês precisam de mais? Eu tô com medo de não dar, mano. Tá vendo? Se o Apá não tivesse perdido ontem... Que não, tem que comprar mais 10. Aulas. Qual é, irmão? Escutou? Tu não tem uma arma pra vender aí não, véi? Se eu tenho o quê? Arma. Pô, irmão, tenho não. Só munição. Quanto você vende essa munição aí? 10k, 10. Não tem mais não? Vende 20 aí então, consegue não? 20? Paga quanto? 20k, ué. Fechou então. Pra Cadê? Ficar bom pra mim, pra... faz 15k, mano, porque nós estamos meio duro, consegue fazer a boa não? Faço. Fechou então. Ali. Valeu, só força.
É pá, gostou, né, pá? Boa. Contato é oportunidade, irmão. Tem que sair perguntando, senão a gente nunca acha. Consegui mais 20 munição aqui, mano. GG, vambora? Vambora, vambora. 20 dá. Aqueles caras que fingem que não tá do lado. Consegui mais 20 aqui. Vou te falar um pix aí pra você mandar, hein? Mano, me fala seu pix aí já pra eu pedir o cara pra transferir agora. 448. 448, manda aí. 448. Calma aí, já 045. Tá na sua mochila? Vou pegar agora, é porque tem que pagar antes, né? Ah, é, não é golpe não, né, irmão? Pelo amor de Deus, velho. Claro que não, pô. Aqui, ó. Pega tô até com uma na mão já, mano, os caras me roubou, tô indo atrás. Mano, essa arma aí também, só falta ela pra nós ir pra loja. Aí eu fico sem, pô. Só tem ela, tô atrás de uns malucos. Roubou duas motos minhas, mano. Porra, depois a gente porra. Devolve, pô. A gente devolve duas, se a gente conseguir ganhar essa loja. O que você acha? Mano, e quem me garante? Você vai fazer o quê? A gente vai roubar essa loja agora. Se a gente conseguir, a gente te devolve duas. É investimento. Tô achando a cara de um golpe sem, hein, mano. Mano, mas a gente vai roubar a loja, literalmente, pô. Pera, a gente já tem as armas ou não? Oi? Cadê? As armas a gente já tem? Tem, mas isso aqui... Não, então é só munição mesmo, tá tranquilo. É 448 o quê? 045. 448, 045, 15 mil. Manda aí que só falta isso pra ele passar aqui. Não era 12? Chegando, você tá aonde? Não. Vou mandar na mão. Garagem, ele vai te entregar aqui na mão. Aí. Quem? Qual dos três? O parceiro que tá chegando aí. Ah, tá. Quem é? Vai me mandar. Eu aqui, ó. Listrado. Camisa listrada. Oi. Bem? Tá. Pô, liguei, já te dou um salve, hein? Foi pra tu aí? Aham, essa fajuta aí, você quer quanto nela, Kira? Ele falou que não vende não, tá com ela só. Assim, tô com ela, eu tô pensando atrás de uns malucos aí também. Ô, só agradece, hein, meu irmão, tamo junto, velho. É nóis, tamo junto, valeu. É nóis. Calma aí, eu vou pegar mais aqui, ó. O mano vai trazer mais 10 aqui. Mano, eu acho que a gente já vai se adiantando pra lá então, hein, o que você acha? Arma pra eles. Ah, alô, onde você tá? Não queria falar não, mas minha vida tá cozida. De novo? É, não é possível. Tá. É, seu acidente, eu precisei... Vem lá no HP lá de novo, lá. É o tempo de eu pegar essa daqui. Tomba. E aí, mens? Liu, Conde, mano! Cuidado, aí. Cuidado com a minha parada, bro. Relaxa, mano. Ah, escutei teu só som, fera. É aí, meu mano, Pito, né não? Papo reto. Quê? É Pito, né? Pipo. Pito? Que é o brabo, né não? Pipo, algo assim, mano. Pipo, dois P, dois P. Aí, tu, como é que eu ouvi direito? Tu curtiu meu som, man? Mandar o Pito. Pô, aula demais, bro. Ô, Babi. Eu sou meu God, mano. Tu viu que eu paguei a meta aí, né? Não pagou, vale, não. Isso aí ninguém fala, é isso que eu fico desfartado. Você não pagou, eu não sei, você nem sabia que você tava aqui. É mole, olha aí. E esse outro mano aqui, é contratado aí também? Ainda. E aí, mano? Já pega aqui um negócio aqui, ó, pra ir lá pegar outro. E aí, apá? Ah, o apá aí, ó. Aqui. Como é que você tá, bro? Chegou aí? Guarda essas que eu vou lá buscar outro. Quer vir um pouco mais pro canto aqui na parede ou não? Nada a ver. Não, opa. Chega pra cá aqui. Valeu. Ah, não deu. Chegou? Muito vou lá obrigado, em Detroit viu? Buscar a outra. Tá. Valeu, galera. Esperar o Roberto. Nós. Vai lá buscar, Roberto. Ai, mais uma, não precisa. Ele tava com seus amigos ali, fomos saíram roubado. Andando. Não, cadê o carro? Ah, beleza. Olha. Eu tô com 46 aqui, você tá com... Estouramos então, já tô com 16 aqui também, mas tá, 5, 21. É 100% de certeza que essa parte não tá lá. Tá, ué, eu guardei lá. Tá, quando então... eu arrumo briga, ela tá lá, ué. Então eu vou ir no HP e nós já parte, fechou? É isso, vambora. Já é pra eu ir ou é pra ir no hospital? Vamos lá no HP comigo lá. Ihu, vambora. Bora. Mano, bora. Será que lá em Detroit não tem o HP, mano? Tem. Então já vambora, mano. Então bora direto. A diferença, a vida que eu tô, não, né? Não, faz, mas a gente vai ter que ir lá no... Meu Deus. Tá cego? A de brincadeira a caceta, rapaz. Vai se for. Tira da benção não, pelo amor de Deus. Não, olha que tira da benção não é, pô. Mano, o cara tá te seguindo, o cara tá te seguindo.
Para aí. Fuga, fuga, aí ele deu o QTA, graças a Deus. Já dei fuga, irmão, quero saber. Meu irmão, se você tenta dar fuga e nós pede essa arma aqui antes da hora, eu ia ficar muito indignado. Sim, eu também. Eu dou fuga, rapaz. Que tá mano, já tamo a caminho de lá, Roberto. Vai reto. Corta caminho pelo mato. Irmão, tá achando que você quer GTA, é? Tá C3, né? Só falta o carro aí, quebra, meu irmão. Exato. Falta o tu e o apá. Cadê o apá? Tá onde, apá? Mano, o apá ficou pra trás, ele tá sem carona. Volta e pega ele aí. Puta. Você tá onde, apá? Na garagem? Apá. Ué, o apá tá dentro do carro. O apá tá dentro do carro. Oxi. O apá tá dentro do carro. Você não fala, caralho. O remédio não. Eita, pá. Vambora. Aí é foda, meu irmão. O cara tava dentro do carro, pô. Que você não fala, pá? Pô. Meu bem querido. Mano, ele vai ativar o sorteio aí, vocês fiquem ligados, vai ter que escrever aí. Oxi. Valeu, Paquetá. Valeu, pô, valeu. Ativa o sorteio aí, rapaziada. Ativa o sorteio aí, Ixi, foi mal. Mano, é direita, você já passou direto, Meu Deus do céu. Direita onde? É no meio da água, irmão, nós vamos nadar. Ah, é? É. Loucura, viado. Esquerda. Calma, valeu, Paquetá, me pegou muito. Ativa o sorteio, vai tomar no rabo. Ele vai ativar o sorteio aí, rapaziada. É que mesmo, Curi. Sem querer. É que mesmo, Curi. Oh, louco. Esquerda aqui. Meu irmão, sai do carro, deixa eu dirigir. É esquerda, porra, tô falando que nós vamos nadar, velho. Viada, vai nadar mesmo, tá de... É sério? Mano, aonde você tá indo? Pega o mato na direita, meu irmão! Você tá indo e voltando na mesma rua, tem 25 minutos, velho! Aqui. Papo reto, cala a boca, não fala nada não.